Hoje vou contar um capítulo da história do Brasil. Dia 7 de setembro é um feriado no qual comemoramos a independência do Brasil. Mas o que isso significa? Pois bem, há muito tempo, o Brasil era colônia de outro país chamado Portugal. E então, os portugueses dominavam o nosso país e exploravam as nossas riquezas. Levavam nossas madeiras, nosso ouro, tudo de valor que se produzia no Brasil era mandado para Portugal. Em 1821, a família real portuguesa, que tinha se estabelecido no Brasil, precisou voltar para Portugal. E assim, o rei de Portugal resolveu nomear seu filho mais velho, Dom Pedro, como príncipe regente do Brasil. Mas Portugal queria de qualquer forma que o Brasil voltasse a ser apenas uma colônia. Porém, Dom Pedro I e o povo não aceitaram essa situação. Foi então que no dia 7 de setembro de 1822, às margens do rio Ipiranga, que Dom Pedro I proclamou a independência do Brasil com um grito: independência ou morte? Desde então, o Brasil não pertence mais a Portugal. Tornou-se um país livre. E é por isso que todo ano, no dia 7 de setembro, comemoramos essa data, a liberdade do Brasil, dia 7 de setembro.